Olha, minha gente, uma boa noite para vocês. Estou aqui com meu amigo Sávio, meu amigo Itamar. E fazendo a abertura do nosso São João. Já botei fogo aqui na fogueira. Tá meu amigo César aqui de Surubim, meu amigo Itamar de Patos, meu amigo aqui Sávio de Tacaimbó, que é depois de Caruaru, né? É, próximo a Caruaru. Próximo a Caruaru. Então todo mundo aqui junto. Hoje vamos começar aqui a brincadeira e depois vamos finalizar lá na palhoça do velhinho, né? Do velho da rota. E tá ali também. Caravana Bahia, de Salvador. Tá ali, ó. Mais o Itiadela ali, né? E a Nora, tá todo mundo junto ali, já brincando ali com a gente e comemorando aqui esse dia de São João com a gente. A gente só tem que agradecer primeiro a Deus, que a gente tá com saúde, com muita felicidade e sempre tá os pessoal aqui junto comigo, que nem um amigo aqui, ó. César, vai ser meu vizinho, meu amigo, meu irmão, meu amigo, ali que tá ali, ó, também que veio para competir com a gente, né? Competir na lagoa e botar César na frente dele para ver se ele... Não, também foi a gente brincando aqui na natação com o Arnaldo e ele participou também. E hoje vamos começando pela aqui, depois eu mostrar as comidas típicas que tem aí, as pamonhas, as canjicas, as pé de moleque. Isso aí, Cláudio. As comidas nordestinas da gente, né? Aí como nordestino não pode deixar passar o dia dele. Se é nordestino, do canal nordestino, é... Bem nordestino. Bem nordestino. Tinha que estar né? E o rumo aqui tem que já vamos mostrar mais, deixa a bicha pegar, que vamos amassar o milho. Mas para o milho na brasa, pode passar para dentro. E Nordeste é nordestino, né? É, bem nordestino. Bem nordestino, é só você seguir no bem nordestino, vocês vão saber também um pouquinho da nossa história, da nossa história do Nordeste. Isso, amigo. E César sempre está mostrando aí. Mostrando nosso cotidiano, né? É verdade. Nosso Nordeste é querido. É querido, é bem querido. Não é? É bem querido. Pois estamos aqui. Já, ó, pegou. O governo tá ali já todo enfeitadozinho, já não pode de dançar o forró. Já tá na moda. Forró mais tarde, né? Tu vai dançar com eu? Daqui a pouco vamos lá. Eu vou dar uma pisadinha hoje Dá uma também. pisadinha no forró. Uma pisadinha mais velha. Tá tão bonito lá que tá com nem... Tá cheio de paiosa, tá bonito demais, tá lá. Bom de o cara brincar Eu mesmo. venho voltado, tá ali. Esperando a gente chegar mais tarde pra gente inaugurar lá o coração dele. É isso aí. Aí vocês vão assistir no canal de Heraldo, o Velho da Roça. Ele tá filmando lá também, mostrando a gente lá. E vai ser bem arretado, né? E eu... Olha, minha gente, ali Salvador soltou ali como é o nome? Eita! Sim, Maria, esse é bonito também, sabe? Esse é na moda. Bora lá, meu amigo. Eita, Itamar, segura, Itamar! Vamos lá. Olha. Eita, rapaz, isso é bonito, hein? Vale a pena. Vale a pena que só o rádio do bicho. Vale a pena o meu estragado, pegou? Pegou não. Oficial, viu? Na colocada. Esse é o quê? É outro desse, não? Isso é o quê? Vamos ver. Ah, não. Esse é a Natal. Eita, o bicho é bonito. Olha, outro, minha gente. Outro, mais outro saindo aqui. Olha como é bonito. Eita, coisa linda. Olha, minha gente, graças a Deus já tá todo mundo nativa para pegar o forró, né, Fera? Aqui é meu amigo, aqui, ó. Sandro da Bahia. Qualidade por aqui, o lugar. Eita, lugar de ruim gostoso, Não, onde você tá pra gente tomar um cafezinho agora? Meu amigo ali, ó, já chegou ali. Laércio tá pela terceira vez. Caindo no forró. E caiu no forró. Hoje a gente piso direitinho, né, Zé? Hoje é que amanhece isso, se quiser. Tu tem coragem, velho? Hoje aí, vamos embora. E aqui tá, hoje é de comer tipo de... Aqui é a mesa decorativa, gente, ó. Aqui ideia, tudo, essas ideias aqui foi de graça, né? Graça de Natal. E ela é bem... Estilosa. É, estilosa. Até o mandacaru ela trouxe aqui. Bem criativa. Mandacaru, É. bem criativa. Ela trouxe Aqui, mandacaru. gente, é o pé de moleque, é porque
já comeram um pouco. Aqui as canjicas, ó. Milho, né? Bolo de milho. Pamonha que não poderia faltar na mesa. E tem mais um Milho leitezinho, cozinhado. E aqui é os guardanapos, né, gente? Ó, o milho. milhozinho, ó. E aqui, ó, Lampião e Maria Bonita. Ixi, Maria, graça Aqui. é top. Ideia de graça, gente. E o foguinho tá ali, rodando ali, que estava ali, gosta de... Esses fogos ali é sábio, que gastou um rio de dinheiro com o negócio de fogos, que a mulher dele me disse. E aqui é... E aqui, ó, a mesa que o pessoal já tá se servindo, né? Ali é só a decoração, gente, mas depois a gente come. E aqui, ó, canjica, pamonha, não, pamonha, milho verde, Devagar, né? o bolinho. Bolinho de milho. César tá aqui de lado, que é a 10ª vez, né, César? 10ª vez hoje, um ano hoje e a 10ª vez. É, tá completando um ano hoje que ele veio, que foi de São João do ano passado. Foi a primeira E completando a 10ª vez, é sinal que quase todo mês César tava aqui, né, Maria. César? Não é faria não. E estamos aqui, né? É. Aqui é a Priscila, que já tá terminando o cafezinho dela, né, Priscila? Vai lá no forró. Fui apressada, né? E aqui é direto de Salvador. Como é o nome dela? Sara. Ivete, eu tô aqui dançando forrozinho, minha filha. Se quiser vir dançar forrozinho, uma colata velho, é só vir. Ai. Aê, agora sim. Eu tava nem vendo Ivete, tava bem miudinha. Tudo bom, Ivete? Aqui também, gente, ó, a fogueira ali, aqui é o menino de Sandro, né? Filho de Sandro e Sara, que são da Bahia, estão aqui pela primeira vez, né? E assim eu não vou nem perguntar direito se estão gostando, que eu acho que estão, né? Porque enfrentar tantos quilômetros, né, pra estar aqui hoje com a gente, passando São João. Eles já tinham feito muitas ideias de vir e hoje foi o dia que deu certo, né? E hoje- Gente, ó, a fogueira, tá animada toda. Ali tá a Maria, né? E sabe, ó a Maria ali, ó. O o Rian Rian. com um estilo novo agora, que cortou o cabelo, ó. Pra quem vê nos vídeos, o Rian tem o cabelo Ó, a pequeno. decoração da pousada, ó. Esse é bonito. Sabe, ó. É tudo. Ele trouxe o rio de fogos. Graças a Deus. Um vulcão. Vai soltar o vulcão. Vamos lá. Essa borboletinha aqui que ele tá, que é estranho. Ah, é estiloso ele. Bora, meu amigo, cara. Olha. Eita, aqui, isso aí é na moda, né? E tá um dia bonito, tá um dia chuvoso, né, gente? Bora agora. E eles só vão mesmo. Muito Agora, bonito, né? Muito bonito. Agora, gente, vamos jantar, Maria. Vem pra cá. Bora, todo mundo. E Sávio, hein? Tá de borboletinha ali, ó. Olha. Tá todo estiloso, né? Uma libélula. O quê? Uma borboleta é uma libélula. Ah, é uma boletinha? Lá também tá no estilo aqui hoje. Chapéu. Até colata não tá chapéu de pai, mas tá no É o meu xadrez. chapéuzão aqui bacana, né? Do meu amigo aqui, eu tô aqui, ó. E todo mundo aqui curtindo esse São João maravilhoso. E meu amigo Aqui Itamar. é nosso amigo Itamar, né? Que veio pela 2ª vez e já está planejando a 3ª, né, Itamar? Se Deus A quarta e a quiser. quinta, até o Guilherme Mina pode vir até a derradeira. Tá feio, né, velho? Nós já adquirimos o terreno Já tá aqui meu vizinho. vamos Meu ser vizinho morador. aqui. O novo vizinho. do Colata. É ele e meu amigo César. Cadê o César? Tá ali, comendo. É o outro vizinho da gente aqui. É só alegria. E tá ali, barriga. Bora, barriguinha. Vamos lá, Sara, jantar, né? Para nós terminar de marcar, todo mundo se sentando na mesa pra gente finalizar o vídeo. Vamos lá, né? Uma canjiquinha. Como é o nome dela? Eloá. Ô, Eloá, tá gostosa a canjica? Tá? Tá gostosa? Muito bem, pode comer. E aí, minha gente, vamos ficando por aqui mais uma vezinha, mas vamos começar já o forró. E o forró vai começar na casa do velho da roça. Está tudo preparado aqui, dando um aquecimento aqui na comida pra gente ficar mais forte, né? Verdade. E a gente pega mais seguro, né, Graça? Graça foi a chefe hoje da cozinha
Mas ela quem fez ali. A decoração, né? Aí foi eu e ela, né? Não foi só ela, não. Foi eu e ela, viu? Não é graça, só que as ideias foi ela que trouxe os adesivos, um bocado de coisa. Ela quem foi a cabeça de tudo. Nós, as mulheres aqui todas participam. É, todas as mulheres participou, cada cargo participou de uma coisa, não foi? Teve outra de descascar milho, teve outra que mexeu com canjica, Maria. Experimentou, mas participou também, gravando-se na minha cinegrafista, não foi não? Todo mundo teve uma mãozinha, né? Só essa daqui que não pegou na massa. Não, mas ainda ajudou a pregar as bandeirinhas, não foi, né, Sara? Aí, Sara. Tá vendo? É porque ela é tímida assim mesmo, assim. Foi a Priscila, a esposa do Sávio, tá aqui pela segunda vez. E ela tirou os cabelos do milho todinho, foi não? Cada um fez uma coisa. Cada um fez uma coisa. É, sabe não. Itamar só come, que ele disse. Ele não ajuda, ele só come. Né? E bebe também. Então, gente, vamos ficando por aqui, né, Colata? Que eu preciso comer também. Vamos ficando por aqui, minha gente. Que Deus abençoe cada um de vocês que vieram aqui para a pousada. Eu só tenho de agradecer a vocês que vieram de longe, né? Da Bahia, de Surubim. Natal ali também, que é quase a mesma distância deles. Terceira vez que vem. 600 quilômetros, gente. O pessoal ali. Verdade. Foi uns 600 quilômetros aí. Foi quase a mesma distância. Vale a pena, vale a pena. Longe. Né? Vale a pena ler, sei lá. Lé, né? Alessandro, continua lendo. Se Deus quiser, né? Então a gente aqui da pousada, né, Edson? Nós só temos que agradecer. A gente chegou, gostou, viu a qualidade, foi bem recebido, então... Vamos voltar de novo. Vamos voltar de novo. Ai, sim. Com a fé em Jeová, é de permitir pra gente voltar de novo aqui. É sim. Se Deus quiser. Graça, quer falar alguma coisa? Não. Só comer, né, cara? Meu amigo. César. Quer dizer o que é isso agora? Que estou chegando. César, como eu já disse, é a 10ª vez. Hoje está com um ano que ele veio pela primeira vez. E um ano está completando 10 vezes que eles vieram aqui, não é isso, Maria? Então é sinal que quase todo mês eles vieram, né? Só farraparam 2 meses. É porque quando o negócio é bom, então tem que voltar novamente. Não é uma vez só. E sabendo quando a pessoa vem a 10ª vez, já é quase sócio já, né, velho? É verdade. Porra, já é 10ª vez. Essa parte aí desse boletim aí, que já é, viu? Que já é um negocinho aí pra... Mas César, já vai fazer parte da família, já comprou um terreno Tá pra aqui. aí, tá vendo aí? Tá vendo? Joguei e ganhei, tá vendo? Ele e meu amigo Itamar de Patos também. É, Dois Itamar vizinhos. aqui, Itamar aqui do lado aqui, ó. Vizinho ali. A qualidade. Né? Pois pronto. Então nós só temos só que agradecer. E agradecer só mais uma E vez. tchau, e até o próximo vídeo, que o resto da noite vamos curtir, né, Colatina? Hoje eu vou dançar, hoje eu vou pegar minha velhinha e vou estar... Viva São João! Eva! Começar o feijão agora. É verdade.